Olá, boa tarde. Para quem não me conhece, eu sou a Sal Costa. Eu faço live todas as quartas-feiras, às 17h30, na página do Facebook Sal Costa Artes. Se por um acaso você está assistindo essa live gravada no YouTube e tiver vontade de participar online, ao vivo, é só dar um chego na página Sal Costa Artes toda quarta-feira. Essa live é uma live interativa. Daqui a pouquinho as meninas já estão chegando. E nós vamos começar os trabalhos de hoje. Vamos aguardar para ver quem vai chegar. Já tá chegando a Priscila Viana. Oi, meu amor, boa tarde, bem-vinda. Gente, o Face tá todo bugado, né? Sabia que não tá aparecendo a carinha de vocês para mim? Tá aparecendo só os comentários. A Daíse, meu amor, bem-vinda. Mônica Bonorina, amorzinho do meu coração, bem-vinda. Andressinha, Stefan, né? Boa tarde, meu amor, bem-vinda. Fernandinha Cavalheiro, bem-vinda. Ana Célia Bortoluzzi, bem-vinda. Deise Lindona, bem-vinda. Francisco, meu lindão, bem-vindo. Ileana Gama, bem-vinda. Silvana Alves, bem-vinda. Glorinha, bem-vinda. Márcia Cordeiro, bem-vinda, amor. Beijo no coração. Boa tarde. Taninha Roquete, boa tarde, bem-vinda. Isolde Lindona, bem-vinda. Dalva Sierra, bem-vinda. Boa tarde. Glorinha Ventura, boa tarde. Maria Cristina, boa tarde, um beijo. Lu Molina, um beijo, bem-vinda. Glória Ventura, já dei um oi. Marta Vilela, já dei um oi. Jussara Caúcho, um beijo, meu amor, bem-vinda. Lúcia Perim, bem-vinda. Selene, um beijo para as meninas de Portugal. É, gente, deixa eu dar uma conversadinha aqui rapidinha com o Francisco. Ô, menino, você me deu um susto danado com aquela boneca lá? Gente, o que nós rimos com o Francisco nessa semana com a live da boneca dele. Só Jesus na causa. Mas, ó, eu tive razão. Eu entrei no meio da live. A cena que eu vi, eu falei assim, que é isso? A Erika Larra tá aí, Eriquinha, bem-vinda, meu amor, um beijo no coração. Rosana, Tatiane, Patrícia, Margarete, bem-vindos todos. Um beijo no coração, obrigada pra quem compartilhou. Por favor, compartilhe, chame as meninas. Andréa Gouveia, meu amor, bem-vinda. Obrigada, Tati. Cris Rodrigues, boa tarde, bem-vinda. Então, vamos lá. Primeiro vou agradecer meus parceiros, o Ateliê Sirlene Sena, que é minha parceira Asta Lindona, Bete Ribeiro Lindona, é, minha parceira Sirlene Sena, Regina Pimentel, beijo no coração, obrigada por compartilhar. Guaraciaba, meu amor, um beijo, bem-vinda. Sandra Facioli, bem-vinda, meu amor, seja muito bem-vinda. Francisco, é, né, morreu de rir, né? Você quase me matou do coração, menino. Rosa Conte, gente, o Francisco é demais de legal, né? Adoro ele. Suzana Fátima, bem-vinda. Regina Pinho, bem-vinda. O live divertido é do Francisco, pra quem gosta de rir, é só ir pra live dele. Elizabeth Rodrigues, boa tarde. Então vamos lá, Ateliê Sirlene Sena, que é minha parceira de MDF, de ferragens, guardanapos, recortes de MDF e mais uma porção de coisas. É... O ateliê, o telefone é 11 987737890, tá na descrição da live. A Sirlene dá curso de mentoria para destravar a criatividade das meninas, faz outlets e vai ter nosso work, vai ter um work comigo dia 27 de novembro lá no ateliê da Sirlene. O ateliê... Francisco, Sandra, lindona... Isilda, meu amor, bem-vindo. Salete Pistoli, lindona. Eliana Rastelli, um beijo, meu amor. Obrigada, meninas, por compartilhar. O ateliê do David Jensen, que tem o curso também Colorindo Vidas. Tá abrindo agora um curso especialista, assim, bem especial mesmo, com de gesso, pra quem tá afim de aprender de tudo de gesso. É, ele é meu parceiro com a linha Cor Fix completa, tintas e auxiliares, pincéis Castelo. E a linha Litoarte Papéis e Stencils. Maria Estela, Lu Santos, bem-vinda. É, o telefone do ateliê é 944806870.
O Davi vai começar a abrir promoções de quem faz parte do grupo dele, Colorindo Vidas. Não das aulas particulares, do grupo Colorindo Vidas. Então, se vocês tiverem a fim de pegar essas promoções do Davi, entra lá no grupo Colorindo Vidas para ter acesso a essas promoções, porque ele não tem para todo mundo. É, Regina, bem-vinda. Rosângela, Marlizinha Amaral, Carla Rocha, Yara Gardim, Silva Lemos. Um beijo no coração de vocês, meninas. É, sexta-feira eu vou participar do grupo da Lu Molina, fazendo uma técnica, que ela tá fazendo um grupo super bacana, e acho que é fazendo artes com Luísa Molina. Cris Trindade, meu amor, Márcia Morinha, Daíse. Ah, que pena, Daíse, eu queria tanto que você estivesse aqui, ia ser muito legal. Então, eu também vou fazer parte no grupo Fazendo Artes com Luísa Molina, de técnicas das professoras, sexta-feira à noite. Depois eu passo o horário direitinho pra vocês, que eu já esqueci a hora que eu marquei. Regina Vilar, Silva Lemos, minha parceira Nilda Araújo, que é minha parceira de resinas, de joias de resinas. O telefone da Nildinha é 96913-7436, tá na descrição da live. E minha parceira de flores, de scrapbook, a Rose Franco. O telefone dela é 11 994230761, também tá na descrição da live. Cleonice, lindona, agora vamos começar hoje totalmente diferente do que eu sempre faço. Olha só, essa pecinha, só o Iantas, lindona, Patrícia, Inaí, lindona, bem-vinda. Vamos compartilhando, vamos chamando a menina. Olha só, essa pecinha lá do ateliê da Silene Sena. Ela é muito, muito fofa essa peça, eu amo essa peça. Dizem que ela é de chá, mas é aquela história, né? A peça é nossa, a gente arranca isso aqui e usa ela como quiser. Oi, G. Carla, lindona. A Solzinha, você tá dirigindo, Sol? Então, assim, eu nunca começo com a peça crua. Mas hoje eu não falei que eu ia fazer uma peça super fácil e bacana? Tá aí. Então, a peça tá crua. Eu só dei uma demão de goma laca indiana aqui dentro. Aqui fora eu ainda não dei. Dei uma aqui embaixo também. Olha a diferença da cor quando dá demão. Por que eu dei aqui dentro? Porque eu já lixei as minhas bordas, né? Então vamos começar, vamos fazer essa pecinha hoje, mega fácil. Pra variar, os comentários travaram, que a gente fica nessa loucura agora, né? Os comentários, olha lá como trava. Olha quanta coisa que já foi falada, que passou. Glória Ventura, Lúcia Perim, a Dani Medeia tá aí. Oi Dani, um beijo, eu tô vendo aqui no comentário, porque pra variar, trava tudo, ó. Gente, a gente não dá conta mais do Facebook, não. A Sandra Amara tá aí. Sandra Lansky, meu amor, tô te vendo agora. Olha lá, ó. Gente, não, de novo, não vai ter como acompanhar os comentários. Eu não acredito nesse Facebook. Eu vi aí uma Morinha, a Hélia tá aí. Então, me perdoem quem estiver na sala, por favor. Dê uma assistência pras meninas. Eu juro que assim que eu terminar a live, eu assisto e respondo perguntas. E eu vou tentando ver um pouquinho aqui do que der pra ver. Sandra Mara tá aí. Então vamos lá. Goma lá que indiana, da Cor Fix, lá do ateliê do David Jensen. É só entrar em contato com eles, que eles têm a linha completa. Ou então nas melhores lojas. Vou pôr aqui num potinho pra facilitar minha vida. Ai, gente, eu não acredito nesses comentários travando, né? Que coisa chata isso, viu? Vou usar aqui meu pincel, que eu já tava usando o pincel de cerdas amarelas, meu de cerdas desse pincel amarelo, porque não precisa segredo. A goma laca, ela é pra impermeabilizar a peça, tá? Ela é super legal de usar, porque ela é base de álcool. É por isso que eu gosto mais da goma laca indiana, porque ela absorve rápido, ela já seca, a gente já trabalha e pronto. E não precisa ficar preocupado se tá assim, se tá assado. É bem mais fácil de limpar o pincelzinho também. É só a base de álcool, né? Você usa no álcool, então, um limpa-pincel da Cor Fix, o Eco, qualquer produto pra limpar pincel, já tá feito o negócio. Tá vendo, ó? Você mal termina de passar, já tá seca a peça. Deixa eu ver. Sandra Mara deu boa tarde. Ai, gente, eu não acredito esses comentários.
tá parado e tá travando. Por favor, vamos chamar as amigas, vamos compartilhar a live para ajudar a gente, para o pessoal ver. E vai ter bastante movimento, né? Dia 27 de novembro vai ter o work lá no ateliê da Selene Sena. Vai ser super gostoso, o pessoal tá super animado. Ao mesmo tempo que é o work, é uma comemoração de aniversário do ateliê. Então vai ser bem gostoso mesmo. Tô convidando todas vocês. Quem tiver interesse de fazer esse work comigo lá na Selene, é só entrar em contato com ela. O telefone tá aí na descrição da live. Ou então me chama que eu passo o contato para vocês para poder fazer reserva. Porque ela tem assim um espaço legal lá para bastante pessoas, mas não tanto assim, né? Vai ser um pouquinho restrito. Então é legal já reservar quem tiver afim. Ah, olha, mas travou de um jeito que agora não sai nada. Deixa eu ver aqui. E é ruim, me dá agonia, porque eu quero saber o que vocês estão falando. Ó, a Mirelena tá aí, Elaine Oliveira tá aí, um beijo, obrigada por compartilhar. Nildinha Araújo chegou, minha parceira de joias de resina. Amanhã eu vou soltar também um videozinho de recebidos pra vocês terem ideia das coisas lindas que a Nildinha faz. Uma mais linda do que a outra. As joias de resina, sou apaixonada. E ela me mandou um monte de coisa linda. Eu vou fazer o videozinho pra mostrar pra vocês. Amanhã eu tô soltando esse videozinho, tá bom? Vão acompanhando a gente pela página. Quem não curtiu, curte aí. Porque daí tudo que vai acontecendo, vocês vão vendo. Sol e Antas tá conversando. Rose Reis tá aí, acabei de ver. Não acredito que esses comentários vai ficar me dando esse baile hoje. A Andréia tá aí. Cris Rodrigues, boa tarde. A Tati tá aí também. Acho que eu já dei, né, um beijinho na Tati. Guaraciaba lindona, já te dei um beijinho. Vamos lá, só terminando aqui, ó. A gente já começa a fazer a parte gostosa da caixa. Então, hoje eu tô começando... Como eu não tenho o hábito, né? Que é a preparação da peça. Geralmente eu não faço isso em live. Ó, passando em cima das dobradiças, ela já dá uma envelhecidinha também. Gente, não sei se vocês sabem disso, mas é super legal quando você quer envelhecer papel. Sabe assim, quando a turma quer fazer um trabalhinho? Com papel de livro, por exemplo? A Yara, já dei oi. Maria José, você tá aí, um beijo, meu amor. Regina Lapa, Elaine Rastelli, Salete, Zilda, Yara Gardim, a Miriam. A Leonor tá aí, um beijo, meu amor. Live, quem não tá? Passei, pronto. Agora eu vou guardar aqui. Por que que eu gosto desses potinhos? Ó, pra quem come japonês, ó, gente. Isso daqui é potinho de molho de... De rodízio japonês, tá? Ó, é legal guardar. Eu adoro. Pra variar, né? Minhas lives tem que falar de comidinha. Então, vamos lá. Vocês me dão um minuto? Um minuto só. Eu vou pegar o celular do meu marido e vou ligar pra ver se eu consigo acompanhar vocês. Não é possível. Aí, uma amorim. A imagem tá ruim. É do Face. É uma coisa esse Face. Tá, assim, muito ruim de trabalhar com Face. Muito ruim mesmo. Que coisa chata que tá trabalhar com Face. Eu vou passar agora aqui em volta da minha peça uma fita crepe. Que é a amiguinha da gente, do coração. Pra eu dar continuidade pro meu trabalho. Hoje eu vou trabalhar com a caixa fechada de novo. Opa! Hoje eu vou trabalhar com a caixa fechada de novo. Que a gente tem trabalhos que a gente faz, é legal soltar as ferragens, né? E tem trabalho que a gente faz que a gente quer deixar a ferragem encoberta. Aí a gente trabalha com a peça fechada. E é até bom, né, gente? Porque quanto menos a gente mexer com essas ferragens, melhor. Porque MDF não é madeira, né?
Pra você tá boa, tá vendo? Oi, Cidinha Santana, Iria Marta, lindona, um beijo, bem-vinda. Ai, soltou. É, o Facebook tá assim, né? Até aí pra alguns cai, pra outros não cai, pra uns a imagem fica boa, pra outros não fica, pra outros é coraçãozinho que não vem, é assim. Pra mim, ó, eu tô, sabe aquele, o rostinho de vocês? Não tá aparecendo pra mim hoje o rostinho de vocês. André Anhanha, um beijo, meu amor, bem-vinda, boa tarde. Maria Saraiva, um beijo. Eu só não fui buscar o celular porque tá andando aí agora um pouco os comentários, mas se travar, eu vou lá buscar o outro celular. Eu quero evitar ligar o outro justamente por causa desse negócio de sinal, né, gente? Que já tá uma porca-pipa. Se liga o outro, já viu. Eu passei aqui porque eu vou pintar essa parte da tampa e essa parte do meio aqui vai ser outro trabalho. Então, pra não afetar o trabalho daqui, ó, eu passei a minha goma laca, né? Então, ela já secou. Agora eu vou pegar uma lixinha, essa daqui é uma lixa 200. Vou dar uma tirada porque o MDF arrepia, né? Apesar que essa peça ela é bem lisinha mesmo. Mas mesmo assim, a gente dá uma... Eu falo que é uma maciada na peça. Eu vou dar uma maciada nela aqui. Olha, aqui, ó, tá lisinho, não precisa. Aqui também tá lisinho. Bem de levinho, depois eu vou amaciar o meio dela. Como que eu vou trabalhar a tampa? Rosane lindona. Não, não tá chovendo aqui. Não tá. Obrigada, viu, Andréia, por compartilhar. Não, não tá chovendo. É do Face mesmo, Gi. Não é chuva, não é sinal. Minha internet aqui é super mega boa. Assim, sabe, de que a gente, eu peguei uma internet legal justamente por causa de fazer live. Mas não adianta, é do Face mesmo e tá dando problema pra todo mundo. Eu vou usar agora o médium envelhecedor na cor marrom café. Deixa eu dar uma balançadinha nele aqui. Vou colocar aqui meu médium. Vou pôr um tantão, porque eu vou fazer as duas partes. Vou usar a minha tinta metálica... A Decor Fix na cor ouro. A cor ouro. Mas essa daqui é a 1640. Porque tem outra ouro. Ó, tem dois ouro, ó. Tem outra ouro. Só que esse daqui é PVA metálico também. Essa daqui é Decor Fix. Esse ouro aqui é o 40... Não, é 403. E esse daqui... É o 16040. É bem diferente um do outro. Eu vou usar esse daqui, tá? Queria uma gotica. É uma gotica. Tá? Esse, aí ignora o preto, que é o pratinho sujo. Então, é o médio envelhecedor na cor marrom café e a tinta ouro. Vou pegar um pincel de cerdas macias. Aqui, ó, direto no meu MDF. Deixa eu umedecer minhas cerdas pra não estragar. Gente, a gente quando usa pincel, a gente tem que umedecer as cerdas do pincel, tá? Porque senão, acumula tinta lá na virola do pincel. E acumulando tinta na virola, o pincel fica aquele pincel aberto, assim. E fica parando tinta lá no fundo do pincel. Então, pro pincel ficar sempre legal... Nunca esqueçam, umedeçam os pincéis, tá bom? Então, vamos lá. Gel, né, que é o médium. Gente, fácil de fazer, mas vai ficar legal, vocês vão ver. Aguardem e verão o resultado final. Direto, tá, em cima da goma laca indiana, que foi aplicado na peça... Qual é a qualidade do gel? Qual que é a diferença do gel para uma tinta PVA? O gel, ele demora mais para secar por ser um gel. Ele tem uma transparência e também uma fluidez diferente da tinta. E ele é super legal assim para fazer trabalhos de envelhecimento, por isso que geralmente chama, né, médio envelhecedor, assim. Então, é para fazer trabalho de envelhecimento, justamente porque ele tem essa transparência
E essa coisa de demorar a secar. Então, ó, eu fiz uma camada, agora eu vou dar uma acertada aqui com as sedas. Vamos imitar um, assim, como se fosse uma tampa mesmo de madeira. Agora, eu peguei um pincel chanfrado, ó, que é da Castello. Se vocês vão encontrar lá no ateliê do David Jensen, número 26, tá? Vou pôr aqui na pontinha um pouquinho, só uma pitadinha aqui, e vou colocar. Deixa eu vou pôr um pouquinho aqui no meio, um pouquinho aqui. Aqui já acabou, deixa eu pegar mais um pouquinho aqui. E ó, como o gel demora pra secar, ó, que legal, ó. Gente, isso fica bonito. Vocês não têm ideia de como isso fica bonito. Mais um pouquinho aqui. Aí, ó, eu vou espalhando aqui meu dourado com esse gel marrom café e a cor ouro metálica da Corfix, tá? Ó, já mostro pra vocês. Vou tentar mostrar pra ver se vocês vão conseguir ver o efeito que fica esse marrom com esse dourado. Fica lindo. Eu fiz teste pra ver. Eu amei o resultado disso. Então, eu vou pegando de pouquinho, ó. Como o gel demora, dá tempo de trabalhar. Tá vendo que legal, ó? Pronto. Tá pronta a peça. Vamos. Ó, dá pra ver, né, gente? Olha como fica bonito. E aqui, aí vocês conseguem ver o risco, né? Aqui você consegue ver o brilho do dourado. Como eu mostrei aí pra vocês e eu vi. Esse risco aqui, ó, ele tá tortão. Então eu vou dar uma passada assim, deixa eu dar uma endireitada nesse risco aqui. Que a gente não pode fazer essas coisas tortona que fica feio, né? Deixa eu ver se melhorou. Ah, lá, melhorou, tá vendo? Tirei o tortão. Viu? Eu trouxe uma bonequinha aqui, que isso daqui é uma esponja de cozinha. Eu tirei a parte verde, eu arranquei a parte verde. Passei elástico, aqueles elastiquinhos de dinheiro que a turma fala, né? Como a gente foi passando o pincel assim, ó, foi pegando, eu já vou tirar os excessos aqui dessa lateral, pra não ficar aquela pelota. Depois eu vou até dar um acabamento legal na lateral, tá? Mas como a gente passa o pincel, ó, como suja, tá vendo, ó? Então eu já tô tirando pra não ficar aquele acúmulo, aquela pelota. De tinta, quando a gente vai passando as cerdas do pincel, acaba ficando para trás. Já tiro agora e pronto. Vou dar uma secada para fazer a parte de baixo. Deixa eu ver se eu consigo ver os comentários de vocês enquanto isso. A Jaqueline Bianco tá aí. A imagem tá ruim, não é culpa minha. Oi, Regina Lindona, Regina Mota. Love Art, você tá aí, minha linda? Hoje eu te vi. Você não manda me chamar pra sua live, não, é, sua cabrita? A Love também faz live, né, gente? Pra quem não conhece. Vou dar uma secada aqui pra eu continuar. Gente, essa peça é facinho, tá vendo? Vai ser muito, muito, muito fácil fazer essa peça. E ela vai ficar show de bola. Vocês vão ver só que legal que ela vai ficar. Ó, seca rápido também. Agora, quem tá aqui vê bem o brilho do dourado nesse marrom. Fica um estilo madeira, mas ao mesmo tempo tem um brilho. A pessoa que olha assim, não entende de artesanato, vai olhar e vai fazer assim. Que lindo, mas não tá entendendo. E é claro que isso daqui depois vai ser envernizado, tá? Mas depois com verniz spray. Porque eu vou trabalhar rápido para fazer tudo. Então depois eu faço com verniz spray. Aqui a parte de baixo, a mesma coisa. Vou entrar aqui com o gel. Essa parte aqui debaixo da tampa, né? Fazer de assim. Depois eu estico ele. Vou entrar com gel aqui na abinha da tampa.
É o médium envelhecedor na cor marrom café. E a tinta ouro da Corfix, vocês encontram esses materiais, a linha completinha da Corfix no ateliê do David Jensen e nas melhores lojas, né? Do Brasil todo. E os comentários pararam para variar, eu não consigo ver o que vocês falam. Jura, Gi, que tá parecendo que tem bolha? Não, não tem bolha nenhuma. Tá lisinho, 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 ó, sem bolhas. Ai, gente, eu não sei o que que a gente vai fazer da nossa vida. Eu acho que a gente vai ter que todo mundo acabar, sabe, fazendo o quê? É que a turma não gosta, né? Mas vai ter que acabar todo mundo migrando pro YouTube. Porque não tá tendo condições de fazer live no Face. O Face tá, não tá dando condições de live pra gente. Eu acho que eles vão acabar querendo. Eu vou pôr um pouquinho de dourado agora. Tudo que eu fiz em cima agora, eu dou uma sapecadinha aqui embaixo. Não precisa ficar igualzinho, igualzinho, porque é uma coisa que nem aparece praticamente, né? Porém, isso é acabamento. Então a gente capricha, porque a gente tem que fazer as coisas tudo bonito, né, gente? Não importa que é um negócio que, ah, nem vai ver. Mas e se a pessoa virar a peça? Vai ver. Então, a gente é o nome da gente que tá em jogo, né? Na peça da gente. Então, a gente faz bonito, tá bom? Então, o que eu tava falando? Eu não sei, dá a impressão que eles querem que pague, sei lá. Eu não sei o que tá acontecendo. Essa história desse bug mesmo. A Erika Larra tá aí. Oi, meu amor, tudo bom, prima? Francisca Cavalcante, oi meu amor, bem-vinda, obrigada por compartilhar. Eu tô vendo lá em cima o rostinho, a Eliana, né? Acho que eu já dei oi pra ela. Eu não sei se a Isabel Lima tá aí também. A Geralda Mendes, por que que eu tô falando? São meninas que tá sempre aí, né? A Jaqueline eu já vi, a Leonor eu já vi. Pessoal que tá sempre junto com a gente. Obrigada, Brina, por compartilhar. Soltando minha fita crepe aqui, danadinha. Então tá. Vou fazer agora essa parte aqui de baixo para eu poder dar continuidade no trabalho na parte do meio e na tampa. Vai ficar legal, gente. Vai ficar bem legal essa peça. Eu não tava botando fé nela, sabe? Eu bolei ela na minha cabeça. Mas você sabe quando a gente bola um negócio e fala assim, ai, gente, não sei se vai ficar bom. Mas aí eu dei uma preparada, eu dei uma testada, né? Fui testar as coisas. Falei, não, não é que vai ficar bom mesmo. E acabou que eu gostei muito. Espero que vocês também gostem. A turma fala assim, projeto é quase que uma caixinha de surpresa, né? E é verdade, porque às vezes a gente bola uma coisa, quando vai fazer, o resultado não fica o esperado. E às vezes a gente acha que o negócio vai ficar feio e fica bom, né? E essa daqui é uma que eu achei que não ia ficar tão legal, mas vai. No final das contas, vai. Uma pitadinha. Tá vendo por que que eu falei que eu queria só um tiquinho da dourada? Ó, quanto que sobrou ali. Eu pus quase nada. Outra coisa legal desse trabalho também é isso, né? Pouquíssimo material, gente. Pouquíssimo. E a gente faz a peça toda. Pouquíssimo, pouquíssimo. Que vai acontecer? No dia do work. Eu vou levar peças, né, das peças que eu fiz para vocês, quem tiver no work, poder ver ao vivo e a cores, que é diferente de ver no vídeo. Ainda mais nesse vídeo travando o tempo inteiro. Olha, não voltou para mim, não caiu. Não dá para entender. Então, para vocês poderem ver,
Não. Nazaré, boa noite, meu amor. Maria José. Você não tá conseguindo assistir? Vamos ver, eu pus no 4G. Me digam se melhorou. Meninas, dá uma olhada. Vou levar as peças e a torta de nada. Isso mesmo, Nilda Araújo. Gente, melhorou entrando no 4G? Eu tirei do roteador do Wi-Fi e pus no 4G. Melhorou? Jô, eu não vi o que você falou. Viviane tá aí, um beijo. Voltou? Yara Gardim. Tá vendo? Pra você não tá travando nada. É uma loucura. É uma loucura. A Rose Franco tá aí, minha parceira de flores. Eu só vou aproveitar que já tá aqui. Então, como eu tava falando, eu vou levar peças, né, pra colocar lá, pra servir de inspiração pra turma olhar de perto, ver se quer fazer igual. A Nildinha Araújo, se Deus quiser e ele há de querer, estará com a gente nesse work, com as joias. A Rose Franco, com certeza, estará lá com as flores. Vai ser muito gostoso esse work. Muito gostoso mesmo. E como é livre, a pessoa pode escolher fazer uma caixinha pequena, pode escolher fazer uma plaquinha, pode escolher o que quiser. Uma caixa igual, né? O que quiser fazer. Agora um pouquinho de dourado aqui, pouquinho aqui, pouquinho aqui, pouquinho aqui. Não borra minha lateral, não. Isso, agora, ó. Agora vamos lá. Vai matizando, né? O gel permite isso, ele dá tempo pra isso. O médium, né, envelhecedor, dá tempo. Ele é um gelzinho da gente matizar e fazer esse trabalho. O pincel sempre assim, ó, do começo ao final, pra não ficar marca de batida no meio. Porque se você parar aqui, ó, ele faz marca. Então, ó, sempre do começo ao final, pra ficar bem bonito. Esse pincelzão aqui é legal demais pra fazer isso, porque ele tem, assim, é bem larga as cerdas dele, ó. É bastante, né? Então, fica legal pra fazer. Cadê minha bonequinha? Tá aqui. Vamos limpar as laterais antes de secar. E aí, ó, hoje eu vou mostrar pra vocês a peça prontinha, de boinha, pouco material, rápido de fazer, resultado final legal. Já vou secar e já tá pronto. A Carol tá aí, Conceição tá aí. Eu sei que a Conceição tá aí porque eu tô vendo. E a Carol, porque a Nildinha mandou beijo. Quem eu não vi, gente, me perdoa. Os comentários não sobem. A gente já trabalha sozinho, já é complicado. E sem subir comentário, então, mais complicado ainda. Eu tô aqui brigando. A Sol Mesquita, oi meu amor. Vocês estão balançando porque eu tô indo e voltando os comentários. A Neide Cunha tá aí. Arthur Valéria, Maria José. Ficou bonito, né, Moniquinha? Eu não sei se pra vocês tá ruim, se melhorou eu pôr no 4G.
Ó, meu Wi-Fi é super bom. Eu tirei, coloquei no 4G. Se ainda tá dando problema, gente, é o que eu tô falando. Não é da gente, não é culpa da gente, não é culpa da nossa internet. É culpa do Face que tá fazendo isso. Sobrou aqui, vou guardar, né? Isso aqui vale ouro. Vou guardar aqui. Pronto. Vou guardar esse daqui também, esse dourado, porque não precisava tanto. Era uma gotiquinha só. Podia ter pego até na tampinha, mas por que que eu não peguei ele na tampinha? Porque eu tava com o pincel sujo de gel e eu não gosto que suja minhas tintas. Então, eu pus na bandejinha, mas já devolvi. Meu pincel já foi pra água. Bora lá, continuar. Olha só que lindo. Ah, não. Eu guardei o gel, eu vou precisar porque eu deixei um. Olha só que lindo. Esse kit de cantoneiras... Deixa eu segurar assim, ó. É lá do ateliê também. Oi, Lélia, Ruth Rangel, Simone, meu amor, bem-vinda, meninas. Também é lá do ateliê do David Jensen. Ele tá assim porque ele tá meio transparente, mas na peça ele não vai ficar com essa transparência, porque ele é fininho aqui, tá? E essa pedrinha também é do ateliê do Davi. Vem assim, ó. Em pacotinhos assim, ó. Tá vendo, ó? Aí... Eu já passei já o médio envelhecedor, o mesmo, que vai aqui nos meus cantos, aqui, ó. Opa, cadê minha pedrinha? Bom, minha pedrinha caiu, daqui a pouco a Duda acha, com certeza, porque ela acha. Tem outra aqui. Vai ficar assim nos cantos, ó. Por enquanto tá parecendo tudo madeira e madeira torneada, vocês estão vendo? Eu deixei uma aqui pra pintar com vocês. Eu tava com um pincelzinho aqui. Então, isso daqui é um kit de biscuit lá do ateliê do Davi, tá? É só falar com eles. O telefone deles tá na descrição da live. Eu sempre começo primeiro pela lateral, porque daí tem onde a gente segurar, né? Então, eu vou fazendo aqui a lateral do meu biscuit. Direto no biscuit, não tem preparo nenhum. Médio envelhecedor, marrom café, deixa eu pôr um pouquinho aqui, porque eu já guardei, mas também vai só um pouquinho, por favor, isso, uma gotica, tampar pra não secar, então eu começo pela lateral e é direto, tá? Oi, Célia Carvalho, boa noite, ó, o Davi tá aí, gente, ó, o Davi tá aí. Telefone do ateliê dele é 11 944 80 6870. Não sei se as meninas estão aí, assim, se eles pudessem anotar. Vocês vão encontrar todo esse material, essas pedrarias, esses biscuits, os materiais da Corfix, tudo lá no ateliê do Davi, tá, gente? Tudo lá com eles. Olha, eu pinto a volta dele todinha... Daí, depois, eu faço a parte daqui, ó. Direto no biscuit, tá? Não precisa primer, não precisa nada disso. Sol não sai? Não, não sai. Pode fazer tranquilo, não sai. Bora sujar a mãozinha. Isso é o médio envelhecedor marrom café, tá? Da Corfix. Que eu tô usando agora pra pintar meu biscuit. Leda Santos, Marlizinha Amaral, você tá aí, voltou os corações, que legal. Rosalva, te vi agora. Um beijo, meu amor, bem-vinda. Mais uma gotinha. Vamos de gotinha em gotinha. Pronto. Eu tô com um pituazinho macio. Pra pintar isso aqui. É, toda a linha dos pincéis Castelo vocês também encontram lá com o Davi, tá? Esse que eu estou usando agora, neste exato momento, não é da Castelo. Porque eu ainda não tenho todos os pincéis da Castelo. Então, tem hora que eu tenho que fazer alguma coisa que o que eu tenho aqui não me atende ainda, né?
Mas o Davi tem a linha completa, ele tem o pituazinho pequenininho lá, maciozinho. É só ou vocês mesmo, né? Um pituá macio, tá? Ó, eu dei uma primeira demão, tá? Agora eu vou dar uma secadinha. Silpíssico! Chegou o solzinho, que bom. Valéria, tu Valéria lindona. Te vi agora. Silvia Loura linda, te vi também. Gente, tá parando. A Regina tá aí, Regina Mota. Ai, as pedras são lindas, né? Mas, ó. Olha só como que é a vida de um artesão. Eu vou usar aqui a minha plaquinha, que eu já até fiz o douradinho nela, ó. Eu vou usar aqui a minha plaquinha, que foi o teste. Só que aqui eu pus ela mais chegada porque eu quis, de propósito. Eu quero usar essa tagzinha lá do ateliê do Davi também. É uma tagzinha de metal, ó. Vem um pacotinho, vem duas. E nesses pacotinhos assim, ó, igual o das pedrinhas, vem duas. E vende essas pedras também de várias cores, né? Então eu quero uma para combinar com o que eu vou fazer embaixo, eu quero rosê. Só que aqui, ó, na lateral, eu não tenho pedrinha rosê. Mas nós vamos transformar ela num rosê, já já. Dei uma secadinha, agora de novo, no alto relevo aqui, ó. Eu venho de novo com o gel para dar mais uma escurecida, porque ele tá mais escurecido a parte de alto relevo e mais claro a parte do baixo relevo, tá? Eu tô fazendo uma coisa contrária do que é o normal, né? Que geralmente o baixo relevo é que fica mais preto e o alto relevo mais claro. Eu tô fazendo invertido. Esse joguinho de cantoneira de bisco que vocês também acham lá no ateliê. Ó, eu tô dando uma segunda. É assim, ó, é tranquilo, tá, gente? Não dá trabalho nenhum. Porque não é nada exato, né? A gente faz e pronto. Até porque fica parecendo muito com a madeira mesmo, sabe? Uma madeira, fica parecendo madeira. Ou então, parece até, sabe o que tá parecendo esse biscuit? Parece couro prensado. Gostou, Rose? Francisco conversando com as meninas. Tô dando uma secada. Vou deixar ele aqui um pouquinho. Agora eu vou pegar. Eu gosto de colar esses negocinhos aqui, ó, com cola pano. Na verdade, eu não colei nenhum, tá? Tá tudo solto aqui, ó. Meio que eu encaixei aqui. Eu gosto de colar com cola pano, tá? Cola pano é uma cola que a gente usa ela, tipo, pra tudo. Então, ó, eu vou colocar a cola pano aqui. Encaixo a minha pedrinha aqui. Vou dar até uma forçadinha, porque ela quase que cabe perfeito. Opa! Quase que ela cabe perfeito, mas preciso dar uma forçadinha. Cola pano. Minha pedrinha. Dá uma forçadinha que ela entra. Biscuit é molinho, né? Dá pra colocar. Vai, entra aí. Isso. Aqui. Tô colando com a cola pano as pedrarias que vocês vão encontrar lá no ateliê toda a vida. Tem tanta coisa linda, gente do céu. A gente morre doido. Eu não gosto de ir lá, não. Deus me livre, a gente passa à vontade. Mentira, gente, é muito bom ir lá. Tô brincando, tem muita coisa linda lá. É muito gostoso ir lá. Fora, né, que tem bolo, Coca-Cola, cafezinho. Ah, é tudo de bom. Cadê? Caiu no chão, né? Deixa eu só ver se eu acho. Achei. Pra Maria Eduarda não catar, porque já viu, eu achei. Aqui caiu no chão, tá aqui, ó. Achei. Pronto. Agora, olha só. Vou pegar outro pincelzinho pititico. Vou pegar aqui meu médium, marrom café.
e vou pintar minhas pedras. Vou fazer assim a pintura, de um jeito assim, ó, que não fique marca. Você vai fazendo, o gel vai meio que dando uma secada. A gente fez uma pedra rosê, meninas. Claro que não tá no mesmo brilho que a outra, mas ela brilha também. Também. E ela fica assim. Ficou rosê, não ficou branca, porque eu não quero branca. Olha lá. Ai, sol não vai escapar? Não, vai, não solta não. Pode pintar. Eu tô envelhecendo essa pedrinha. Pode pintar, depois a gente passa o verniz em cima, mas segura, não sai. Ah, eu já pintei tanta coisa com um médio envelhecedor, não sai não. Já envelheci coisa dourada, já fiz tanta coisa assim, já. Nunca escapou não, nunca tive reclamação. A gente tem que aprender a se virar nos 30, você não tem, você inventa. Isso aqui é legal no artesanato, né? Por isso que chama artesanato. Olha lá. Tanã. Olha lá, tá vendo como brilha? Ela não fica totalmente sem brilho. E fica mais... Combina mais com essa daqui, olha lá, ó. Tá vendo? Eu poderia até passar nessa também, mas eu não vou passar não. Deixa ela assim, porque fica diferenciado mesmo. Fica legal. Agora, como é que eu vou colar isso aqui? Vou colar com a minha cola branca. Deixa eu guardar aquele restinho de gel, porque isso aqui a gente tem que economizar, que eu sou pão dura. Vocês estão vendo, gente? Tá dando pra ver direitinho? Cara, Regina Thaís, Cicere Lua, te vi agora, Cicere. Gente, eu não consigo ver vocês. Deixa eu pôr um pouquinho de zoom. Ó. A Dudinha hoje tá numa latição, gente. Não sei que tanto que ela tá cismada hoje. Pra variar, né? Minha cola gruda. Vou abrir. Maria Guiomar, meu amor. Boa noite. Um beijo pras meninas de Portugal. Obrigada quem tá, quem eu não vi, me perdoe. Primeiro porque eu trabalho sozinha. E depois porque o Face tá travando meus comentários. Eu tô numa guerra infinita nas lives. Daqui a pouco todo mundo cansa do Face, vai todo mundo embora, eu quero ver. Patrícia Ottoni tá aí, um beijo, meu amor. Aline tá aí. Falando em Aline, a Angela... Não, Andréia. Andréia Alves se juntou com umas meninas. E elas estão fazendo uma rifa de 5 peças pra ajudar a Aline. Né? Acho que as pessoas já sabem que a casa dela foi invadida por vândalos. Estragaram todo o material de artesanato da Aline, tadinha. Então, a Andréia Alves, com as 5 artesãs, se juntaram para ajudar. E estão fazendo uma rifa de R$10 o número. Aí... Quem quiser ajudar a colaborar com a Aline, que puder, né, claro, entre em contato comigo ou entre em contato com a Aline, que a gente passa o contato da Andréia, tá bom? Ó, vou pôr uma gotinha aqui porque a gente tá na live. Pelo menos hoje ela não tá entupida, né? Duda, fica quietinha, filha. Hoje você tá encrenqueira demais. Então, vamos lá. Vamos colar esse primeiro. No meio. Vou usar um pano sequinho aqui. Pra segurar. Isabel Lima tá aí. Sandra Faccioli já falou. Já falei oi, né, meu amor? Silvia Lemos. Tá gostando, Silvia? Vocês vão ver a parte de baixo. Que linda. Que vai ficar aí, que fácil que é de fazer. Sim. Vocês viram, né, gente? Ó, eu comecei hoje a live com a caixa do zero, porque não tinha por que ter adiantado ela. Tão rápido que ia fazer uma caixa dessa. Tá, eu adiantei os biscuits, sim, porque eu tô usando bastante, né? Todo esse material vocês vão encontrar lá no ateliê do Davi, tá, gente? Os biscuits, as pedras, a
aqui não pegou cola no biquinho. Se não pegar cola, ele arrebita. Duda! Quietinha, filha. Ai, gente, a Duda é menina mesmo. Ela é encrenqueira e ela não obedece, não. Ninguém manda nela, não. Não adianta nada eu falar pra ela ficar quieta e não falar, dá na mesa. Às vezes acho que se eu não falar é até melhor. Cadê vocês, Anilda? Tá gostando, Nildinha, Miriam? Jô. Isso, gel médio. Na cor. Gel médio envelhecedor na cor marrom café, da cor Fix. Isso aí. Outro. Direto na peça com um pouco de tinta dourada da Decorfix metálica. Ouro. Ouro metálico da Decorfix. Porque tem a ouro metálico da PVA e tem a Decorfix ouro metálica. Elas são cores diferentes. PVA é mais aberto, né? É mais claro. Já a Decorfix já é mais fechado. E os dois são lindos, dá pra fazer com os dois também. Só que eu escolhi o mais fechado. Um pouquinho de bonder, meio aqui. Paninho seco pra dar uma fixada aqui. Márcia, a Duda quer atenção. Não, ela tá encrencando, Deus sabe com o quê, Márcia. Ai, ela é muito... Eu não vejo a hora dela ficar mais adulta. A Duda é muito criançona ainda. Ela é muito, assim... ativa, imperativa. Nossa. Ela não para. E eu não tenho coragem, gente. Eu vou dar bronca nela. Ela olha pra mim com aquela carinha dela. Daí eu agrado. Daí ela fica assim, mal educada. Porque é um, a gente ama, né? Ai, meu Deus. Ai, ela é a minha companheirinha. Dudu! Ô, Dudu! Recapitulando. A tampa, eu passei goma laca indiana da cor Fix. Lixei, né? Tirei o áspero da peça, lixei. Aí, eu vim com o médio envelhecedor na cor marrom café. Passei na peça direto em cima da goma laca indiana, sem cor nenhuma de tinta embaixo. Depois que tava todinho passado o médium, aí eu entrei com uns pinguinhos de tinta ouro metálico da Decorfix e fiz um matizado com essa tinta e o gel com douradinho. Ficou top. E essa plaquinha aqui, eu forcei a brincadeira. Eu passei mais porque eu quis, pra dar um realce nela. E tá pronta a peça. Os biscuits, eu fiz a mesma coisa. Esse jogo de biscuit, eu também pintei eles com o médium envelhecedor marrom café. Duas demãos de gel. Com um realce nos altos, no alto relevo. Deixei o baixo relevo mais clarinho. Deixa eu ver, né, agora à frente, porque da outra live eu colei o meu anjo errado. E vocês falando, Wanda Frito, desde aí, Aline. Ela quer conversar também? Então ela é uma tagarela, Aline. Se isso daí é conversar, filha do céu, ela fala mais do que o homem da cobra. Ô, bichinho. Ela não é de latir todo dia, não, mas hoje ela tá agitada, sabe por quê? Estão pintando o prédio. Não, eu vou ter que pôr a... Vou ter que pôr a bonde. Estão pintando aqui o prédio, sabe? E os meninos tava bem no meu andar. Sabe aqueles caras que descem nas cordas pra pintar?
E ela acordou e deu de cara com o rapaz na janela da sala. Ah, menino, pra quê? Aí hoje ela ficou assim, tá perturbada. Hoje ela tá perturbada. Puxou pra madrinha dela, Nilda Araújo. Rosana Cristina. Nanda Artesanatos. Dani falando com essa. Voltou. Ai, tá horrível, tá tudo horrível. A internet, todo mundo tá ruim, mas não é internet, não, gente. É o Face. Não é a internet da gente, é o Face que tá horroroso. Deixa eu apertar bem as pedras e tampar minhas colas. Parte de cima praticamente concluída, só falta um detalhe. Pra terminar total assim, né? Vou pegar essa colinha aqui, ó, T6000, porque eu gosto muito dela, pra colar o meu aljofre. Aljofre de metal ouro velho. Vou colar ele em volta da minha plaquinha. Dá um charme, né? Esse aljofre aqui vocês encontram no ateliê da Sirlene Senna. É um aljofre de metal. Ela tem todas as cores lá. Lá no ateliê da Sirlene, vocês vão encontrar, tá? E eu gosto de usar essa daqui. Acho bem legal essa cola. Primeiro, pelo bico aplicador. E segundo, que ela fica bem legal. Então, vamos lá. Ô, Dudinha, meu Deus do céu. Vai dormir, filha, vai. Não tem nada lá pra ela tá latindo, gente. Porque agora os moços não tá mais trabalhando. Não sei o que que ela tá inventando moda. É pra chamar atenção mesmo. Eu tinha achado a ponta, perdi, achei. Cadê? Oi, Ju de Magalhães, um beijo, meu amor. Obrigada por vir. Então vamos lá. Pôr o meu aljofre aqui. Agora pego o meu alicatinho. Esse alicatinho eu comprei na casa de pesca. É de negócio de mexer com anzol. É super legal esse alicatinho. Barato. E muito legal pro artesanato. Ele é bem pequenininho. Ele é bem delicado. Dá pra. Porque é pra mexer com anzol, né? Então, ó. Bom. Na casa de pesca que vocês vão achar desse alicatinho aqui, ó. É top, viu, meninas? Super mega recomendo. Muito legal esse alicatinho. Pronto. Então, quem quiser desse aljofre de metal, de bolinha de metal, todas as cores, ouro, prata velho, não velho, tem um monte de cor lá, a Sirlene tem. Tá lá. Tcharam! Ah, bonitinho, né? Né? Então tá. Vamos tirar agora a fita. Onde tá a ponta da fita? Tá aqui. Tirar minha fita crepe. Pronto. Que a gente agora vai passar para a parte de baixo e praticamente terminamos. Depois vai faltar só um detalhe aqui e acabamos. Agora vamos lá. Antes de eu fazer isso aqui, eu preciso fazer uma coisa. Deixa eu pegar minha guilhotina. Chegou, viu, meninas? A guilhotina no ateliê da Sirlene.
Aproveitem o preço super legal. A Isabel Lima tá aí, já dei beijo. A Rose Rei já dei beijo. Minha guilhotina tá aqui, eu vou precisar de cortar. Eu já deixei semi-cortado. Eu vou usar este papel aqui, entenderam o porquê do rosé? Este papel lindíssimo da Litoarte, que é referência dele, SPL, S de Solange, P de Paula, L de Laura, SPL 016. Vocês vão encontrar esse papel lá no ateliê do David Jensen, tá? Esse papel é maravilhoso de lindo. É lindo, lindo, lindo. Eu já cortei inteiro, ó. Ele já tá cortado inteiro. Tá vendo, ó? Olha a combinação. Olha, que lindo. Eu já cortei ele inteiro. Mas a minha caixa abre, né? Ficou um coisinho aqui da fita crepe aqui embaixo que ficou mal colocada. Depois eu vou retocar, tá, gente? Mas minha caixa abre. E eu sei que aqui em cima tem 2 centímetros. Eu vou usar minha guilhotina. Deixa eu ver a ordem certa do meu papel. É assim. Essa aqui é a parte de cima. Essa aqui é a parte de cima. Essa aqui, a borboleta tá voando daquele jeito, é a parte de cima. E essa aqui... Assim é a parte de cima. Como esse papel, que é o slim paper, ele é bem fininho, vou colocar ele aqui na minha guilhotina. Tem uma réguinha aqui do lado, ó. Eu já sei que a parte de cima tem 2 centímetros. Vou passar minha faquinha pro lado de lá. Vou posicionar aqui o meu papel nos 2 centímetros, os 4 de uma vez só. Só que tem que segurar bem, né? Pra eles não escorregarem. Tomara que dê certo. Tô fazendo arte, né, gente? Ó lá. Vou tentar. Eu quero fazer de uma vez só pra agilizar o processo. É só segurar bem pra não fazer arte. Aqui. 2. Ali é 2. Ó, quando a gente trava aqui, ó, isso aqui segura o papel. Tomara! Cruzem os dedos, senão vou ter que cortar tudo de novo. Vou fazer arte, gente. Valéria Malipenza, boa noite, bem-vinda. Nazaré Costa, já dei beijinho. Rosana Cristina. Ah, que pena que vai ser aí. Ó, aqui tem uma faquinha, tá? Aqui tem um marcador, aqui ele vinca o papel. E aqui ele corta. Eu vou direto no corte. 1, 2, 3 e vamos fazer arte. Rita Araújo, meu amor, bem-vindo. Vamos fazer arte? Vamos? Foi. Já cortou, gente. É simples assim. Ai, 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 Sol Costa. Ai, ai, ai. Olha lá. Pronto. Tá cortado. É assim que usa a guilhotina. Pronto. Sei não. Eu acho que eu pus pra baixo. Eu acho que eu pus pra baixo. Eu acho que vai ficar pequeno. Só pelo tamanho que eu tô vendo aqui, pelo que eu sei. Deixa eu ver. Bora ver a arte. Não pode perder a ordem também, né? Porque é a ordem do desenho. Ai, desculpa aí, hein? Deu certo. Deu certo, gente. Maria Mello, você tá aí, um beijo. Cadê a Rita? Compartilha, obrigada, Rita. Olha lá. Deu certo. Yes! É nós fazendo arte. Viu, gente? Essa guilhotina é vida. É vida. Vale blaster o investimento. Eu, depois que eu comprei ela, não sofro mais com papel. Porque antes, pra mim, era um terror cortar na régua. Vou pôr no colo e vocês vão vir pro colo da Sol. Porque aqui eu me ajeito melhor, tá? Aí, o que eu vou fazer? Vou pegar um paninho aqui. Vou pôr aqui pra vocês ir vendo, tá? Vou pegar aqui um paninho aqui. Vou pegar aqui um pincel limpinho. Ó. Meu papel. Pincel na água. Água. Molha o papel. Vou quebrar a fibra
do meu papel. Ó, ele quer enrolar, tá vendo, ó? Porque tá quebrando a fibra dele, ó. Podia até pegar ele e enfiar ele no tanquinho de água, mas eu tô fazendo aqui pra vocês verem o que eu tô fazendo. Gisele, Daniela, Gisele. Boa, né, Gi? Precisa, precisa, Rita, precisa. Eu falo isso de, assim, tranquilamente. Essa guilhotina é vida. Essa guilhotina é um tudão. E é essa florzinha aqui mesmo. Deixa eu molhar aqui. Não precisa ter medo de molhar não, tá, gente? Já até mostrei na outra live retrasada lá, naquela live da garrafa, que eu deixei, já deixei slim paper de molho no balde com sabão em pó e o papel tá aqui inteiro pra eu trabalhar a hora que eu quiser. Agora eu vou pegar um pincelzinho, vou pegar minha cola gel. Tá aqui, ó, meu papelzinho. Direto aqui no MDF, porque a Dudinha tá, hoje tá, ela tá na TPM hoje. O que, que eu botei nas cantoneiras? Um médium. Médium envelhecedor, duas demãos, Ju. Uma demão só, ele fica assim mais claro. A segunda demão eu fiz só na parte de cima do relevo. Então ficou parecendo madeira torneada. Tá parecendo uma madeira torneada. Super fácil de fazer. E vocês querem ver o que eu vou pôr aqui embaixo? Ficou mais legal ainda, porque dá pra ver mais. Eu vou pôr essas cantoneiras, ó. Eu fiz uma mão, fica dessa cor, uma demão. Uma demão dessa cor. Aí eu vim com o pitoá, vim fazendo só a parte assim, olha. Olha que lindo que ficou, viu? Fica muito, muito parecendo madeira, muito. Minha colinha gel, direto aqui. Por que que eu não fiz branco? Porque eu não quero, tá vendo? Tá, minha peça tá escura. Eu ia envelhecer o papel. Aí eu pensei assim, envelhecer pra quê? É só vir com ele direto em cima aqui da minha madeira, que tá com a minha goma laca indiana, que a minha madeira já tá até mais escurecida. Então agora aqui, ó, cola gel. Eu já cortei meu papel. O papel é da LitoArte. Cadê a referência dele que eu já esqueci? Aqui. LitoArte. É a SPL016 da LitoArte. Lá no ateliê do Davi Jensen vocês vão encontrar esse papel. Ele é lindo. Se você quiser fazer uma peça mais delicada, só pintar o fundo de branco, né? Essa cola de decupagem da Corfix é maravilhosa porque ela faz uma camada de um jeito, gente, que se você precisar arrancar o negócio, você consegue arrancar sem rasgar o papel e sem estragar a pintura da caixa, gente. É impressionante essa cola. Vamos lá. Pôr a minha fitinha aqui em cima. Vou ajeitar ela aqui, bonitinha. Fofa, fofa, fofa. Tá molhadinha, né? Olha lá. Mais pra cá, peraí. Peraí que agora aqui é delicadeza, né, gente? Se sobrar uma abinha, porque eu deixei uma abinha a mais aqui, aí é só pegar um pano sequinho aqui com cuidado, só ir trazendo aqui, já mostro, tá? Que eu tô com cuidado porque ele tá molhado. E eu já vou tirar as bolhas dele já. Só que antes eu vou dar uma pré-secadinha. Tô com cuidado com ele aqui. Apesar, gente, que a gente fala assim, cuidado. Sim, cuidado. Mas também não é tudo isso, não. Esse papel é bom pra trabalhar. A Alessandra Marini tá aí. É a mesma coisa, amor. É que um é uma marca, a outra é outra. É um gel, é um gel, o médium é um gel. O que que tem a ver isso? Ele tem uma transparência, ele tem um retardo na secagem,
E ele tem uma fluidez de trabalho. Então, por isso que ele é envelhecedor. Tanto o médium quanto o gel é envelhecedor. Porque ele tem essa transparência, né? Que a gente pode trabalhar. Aqui sobrou uma abinha. Deixa eu ver. Aí. Aham. Mas ainda não tirei as bolhas não, tá, gente? Deixa só dar uma pré-secadinha. Rapidinho, que eu já vou tirar as bolhas. Só um pouquinho, só. Só pra tirar só esse... Ele tá sensível. Eu tenho medo de rasgar, de fazer arte. Vou pôr um saquinho aqui. Cadê vocês? Vou trazer vocês mais pro colinho. Oi, Sol Urbinati. Você tá aí, meu amor? Te vi agora. Vou pôr um saquinho aqui. Vou pegar minha espátula. Agora eu vou puxar ele agora. Do centro pra fora. Aqui a gente vai tirando toda a bolha do papel. Hoje eu tô fazendo um estilo rústico. Pensa se eu não tô com vontade de mandar a pasta nesse sarabesco tudo. Lógico que eu tô, mas eu não sei se eu vou. Aí depois eu vou fazer uma interação com vocês pra ver o que vocês acham. Se hoje a gente manda a pasta, mas deixa a pasta pra lá hoje. Pronto. Agora eu vou secar. Tá vendo? Ó, sobrou um pouquinho de cola aqui no canto, ó. Só tirar. Tá lindo. O que eu vejo vocês? Arthur? Pode passar, mas eu gosto de passar com saquinho. Eu acostumei passar com saquinho por causa do guardanapo, mas a gente pode passar a espátula assim no papel, sim. Pode sim. Ter aquela história da delicadeza, né? Desculpa, gente, de alguém telefonando pra mim. Não sei quem é. Depois eu vejo. Isso. Já pegar minha lixinha. Pegar uma lixa de unha. Já vou tirar essa rebarbinha aqui, que é bem pequenininha, que ficou aqui, ó. Tá molhado aqui ainda, ó. Tá bem molhada essa partezinha aqui. Cadê minha espátula? Deixa eu passar, secar, gente. Peraí. Deixa eu dar uma secadinha, que aqui a caixa tava fechada, não secou. Tânia Nascimento, lindona, bem-vinda. Miriam Jussara, boa noite, bem-vinda. Quem eu não vi, me perdoe. Um beijo no coração de vocês. Então, olha lá. Com a lixinha em pé aqui, lixinha de unhas. Limpeeper é facinho de trabalhar, né? Já tira. Ainda tá molhadinho. Eu dei uma exagerada na minha cola. Não precisa exagerar, tá, gente? Não pode faltar, mas não precisa exagerar. Eu fico empolgada vendo vocês, querendo ver vocês, e acabei exagerando na minha cola. Mas não precisa. Uma camada uniforme é o suficiente. E repetindo, quem quiser guilhotina, aproveita que chegou lá na Sirlene. E, ó... Olha lá, ficou lisinho, ficou lindão. Olha que bonito. Cadê minha frente? Vou fazer minha frente agora. Vamos lá. Ai, meu Deus, eu não posso tirar meus papéis da ordem, Sol Costa. Esse daqui eu não quero na frente, não. Eu quero esse do segundo que tem mais flor. Esse aqui eu quero na frente. Cadê meu pincel de molhar? Então, ó, pincel na água,
Tá em cima do paninho aqui, ó. Pincel. Água, ó, água. Manda ver no Slim Paper, que é o SPL016. Vocês vão encontrar lá na ateliê do David Jensen. Esse papel é da Litoarte. É um Slim Paper. Ele é maravilhoso. Eu adoro trabalhar com Slim Paper. Gosto muito de Slim Paper e guardanapo, gente. Sou apaixonada. Sou a maníaca do Slim Paper e guardanapo. Gosto demais. Eu acho que o trabalho fica mais delicado, né? Meus comentários pararam de novo. Miriam Jussara, boa noite. Não tá, tá vendo? Não tá passando. Deixa eu ver. Ixi, já foi embora. Gostou, gente? Ai, a Tânia Roquette tá aí. Te vi agora, meu amor. Um beijo. Tô molhando, tá? Água com um pincelzinho limpo. Molhando meu Slim Paper. Não tenham medo, gente, de molhar. É Slim Paper, PD. PD é papel para decupagem, tá, gente? Aquelas folhas grandonas. A turma fala assim, ah, porque eu tô usando PD. E é, o pessoal que é novato fica assim, ah, o que, que é PD? PD é papel para decupagem. É umas folhas bem grandonas que tem vários desenhos, assim, tá? É próprio para molhar. Até papel sulfite impresso a laser, você também pode molhar tranquilamente e fazer a decupagem, que facilita muito a decupagem com o papel molhado. Porque quebra a fibra do papel, na hora que ele bate na cola, ele não faz bolha. Então, molhar o papel é muito legal mesmo. Não tenham medo de molhar, manda abraço. O Slim Paper eu já falei e eu repito porque aconteceu comigo. Ele ficou 3 ou 4 dias de molho dentro de um balde com sabão em pó, porque eu tinha errado o trabalho que eu tinha feito e eu queria a minha garrafa de volta. Então, eu enfiei de molho pra conseguir arrancar, né? Porque eu já tinha colado tudo. E ele ficou inteirinho. Soltou tudo e ele ficou inteirinho. Inteirinho, inteirinho. Eles são finos, mas eles não são tão frágeis igual a turma pensa. Eles aguentam bem o tranco. Mirelena, Tânia Nascimento... Então, vamos lá. Porque o papel, ele tem uma goma, né? O papel, ele tem uma goma. A gente molhando, ele perde essa goma. Ele perdendo essa goma... Ó, que é legal essa cola gel, ó. Que a gente pode trabalhar, voltar. Ele perdendo essa goma, quando ele bate no molhado da cola... Qualquer cola é molhada. Mesmo que seja gel, é molhada. Então, na hora que ele bate no molhado, ele vai enrugar. Se ele já tiver molhado antes, ó, ele fica liso, ó. E ele tá molhado, lisinho, lisinho, tá vendo? Mas ele tá molhado. Então, na hora que ele bater aqui no molhado, ele não vai enrugar, porque ele já tá molhado, já foi a fibra. É assim, eu tô olhando a posição, tá? Porque eu cortei. Então, eu tô olhando a posição que tem que entrar minha fitinha. Pera aí. Liguei e pô de volta. Um pouquinho mais pra cá. A gente consegue ajeitar com essa cola também. Ela é super legal pra trabalhar por conta disso. Por dar uma... breve secadinha, só um pouquinho. Sandra Fatioli, gostou, Sandrinha? Que bom. É legal, né? É fácil de trabalhar. O próximo que eu molhar, eu vou mostrar pra vocês o que, que eu tô falando. Agora eu vou pegar aqui minha espátula com meu saquinho, vou esticar. Pra tirar as bolinhas sempre do centro pra fora. Bem esticadinho. Meus cantinhos aqui.
Se falta cola, na hora que seca, vai fazer bolha. Se é muita cola, igual eu fiz do outro lado, que eu pus muita, você corre o risco de rasgar na hora de esticar. Se tem o tanto de cola certa, igual tem aqui agora, você trabalha com mais tranquilidade. Então, é uma camada uniforme sem excesso. Não pode faltar em lugar nenhum, mas também não pode ser muita, não. Pra trabalhar com os limpeiros. Lixinha, em pezinha. Já tirei a minha rebarbinha. Ah, que bonitinho. Olha lá, gente, ó. Vou secar pra ele ficar direitinho. Tá molhado. Cadê vocês? Tá gostando? Patrícia Barra, oi, meu amor. Te vi agora, bem-vinda. Quem puder compartilhar, eu agradeço. Quem eu não vi, me perdoa. Me perdoa mesmo. Porque não tá correndo comentários, eu tô sozinha na live, é complicado. Eu tô secando porque ele seca, quando a gente seca, ele dá uma clareada, né? Ah lá. Ó, gente, ó, fica perfeito, ó. Nenhuma bolinha, nada, nada, nada. Perfeitinho, ó. Ó, sem rasgo. Ai, que bonito, gente. Ah, esse papel é lindo, né, gente? Ou a pessoa que na hora que pintou isso aqui, tava... Eu falo que tava na hora da bênção, assim, tava com... Ó, o que, que eu tô falando pra vocês? Deixa eu mostrar o que, que eu tô falando. Uma aba... Essa é dessa, tá? Então, ó, o papel tá assim. Ele tá lisinho, né? Novinho, ele tem uma goma. Na hora que você passar a cola aqui na caixa, a cola é molhada. Quando você encosta seu papel no molhado, automaticamente, ele vai dar uma enrugada. Não sei se vocês conseguem ver nesse. Ah lá, tá vendo, ó? Ele enruga. Porque bateu... Eu vou pegar uma folha de sulfite que mostra melhor. A folha de sulfite dá pra ver direito, porque aqui tem desenho, né? O papel tá assim, lisinho, com uma goma. Qualquer cola, seja branca, seja gel, gel, qualquer uma é molhada. Meu papel tá com a goma, você passou o papel na caixa. Então, ele tá lisinho, lisinho. Você vem aqui, você encosta ele assim. E aí, ele vai encostar numa região, né, no tamanho da tua caixa. Automaticamente, ó como que ele faz, ó. Ele faz isso daqui. Isso daqui, se a gente não souber passar a espátula de uma forma direitinho, isso aqui fica tudo franzido. Tá vendo? Ó, fica tudo vincado aqui. Aonde você não conseguir passar direito o pano... Oi, Mi, tudo bom, meu amor? Linda sua peça hoje, adorei. Então, se você não souber passar direitinho, você vai fazer prega... Vai ficar bolha, vai ficar um monte de coisa. Então, não tenham medo. Slim paper. PD, que é papel para decoupagem. Aquelas folhas grandonas cheias de motivos. É, impressão a laser. Impressão a laser, né? Que você foi lá na gráfica, pediu para imprimir uma imagem a laser para você. No papel sulfite também. Tudo isso, ó, você pode molhar sem medo de ser feliz. Tem que ter um pouquinho de delicadeza. É a mesma delicadeza de trabalhar com guardanapo, porque o guardanapo é seco. Pode molhar guardanapo? Pode. Mas para molhar o guardanapo é outra técnica. Você tem que colocar o guardanapo em cima de um plástico. Você molha o guardanapo, daí você vira o plástico para colar. Eu não gosto de molhar guardanapo. Oi, Leda Santos! Obrigada, amor. Eu não gosto de molhar guardanapo. Guardanapo eu prefiro trabalhar a seco. Agora, papel de decoupagem, slim paper, papel impresso. Ah, slim paper, gente, isso aqui, ó, você molha à vontade. Isso aqui não, ele é feito para. Não tenham medo, tá? Não tenham medo mesmo. Tranquilíssimo. Façam um experimento e vocês vão gostar. Então, vamos lá, cola gel, ó. Cola gel. Vamos espalhar, também aqui tá pouco.
Não muito nem pouco, não pode faltar e também não é legal sobrar. O excesso de cola também, assim, não é que estraga, mas dificulta, né, a decupagem. Então, é uma camada uniforme em toda a área que você vai fazer a decupagem, porém, não pode faltar e não deve ficar sobrando muito. É bom que seja uma camadinha bem uniforme, assim, bem legal. Vou mostrar para vocês como que deixa. Uma camadinha certinha, sem faltar e sem sobrar, ó. Uma camada, tá vendo, ó? Toda peça tá com ela, ó. Não tá sobrando. Isso daqui que vocês estão vendo aqui é sombra da aba da caixa, tá? Mas, ó, ela tá certinho. Aí, ó, meu papel molhadinho, fofinho. Cato ele aqui, posiciono. Que eu já cortei ele na minha guilhotina, dá licença que, né? Minha guilhotina Master Blaster, tem lá no ateliê da Sirlene Senna, chegou. Façam suas reservas, porque essa guilhotina chega e acaba. Simples assim, porque vale a pena, gente. Eu não tô fazendo propaganda pra Sirlene, não. Tô falando sério. Vale muito a pena. Ó, eu posso mexer no meu papel com a cola gel, de boa. Meu papel tá molhadinho, ó. Oi, Bê, a Brenda chegou. Meu papel tá molhadinho, ó, eu bato nele. Ó, aqui eu tô ajeitando, ó, ele tá cheio de ruguinha, a bolinha, tá vendo? Aqui, ó, bolinha, ó. Ó, como ele tá molhado, a gente vai batendo o dedo assim, ela já vai andando, ó. Ó lá. É legal, gente, ó. Ela já leva, é só levar ela pra fora, ó. Ela já vai andando, não acontece nada, o papel fica lisinho. Isso que eu tô fazendo aqui com a mão, zona, né? Mas pra precaver, coloca o plastiquinho, não custa, ainda mais molhado assim, ó. Estica aqui tua bolha. Eu peguei a espátula, mas pode ser com paninho também, né? Eu ponho a espátula, gente, porque a minha mão, ela é muito grande. Ela não chega nos cantinhos. Então eu ponho uma espátula assim que me ajuda mais. Olha lá. Bem esticadinho. Tô quase acabando, tá, gente? Aqui tem um excessozinho, né? Aqui tem um excessozinho que eu acabei deixando de propósito. Vou dar uma secadinha pra tirar isso aqui pra não estragar. Oi, Clarice, tudo bom, meu amor? Opa! Ó, tá erguendo minha pontinha aqui. Que é, menino? Não pegou cola aqui, não? Não pegou, pega agora. Vocês viram, gente, uma pontinha aqui? Não pegou? Aqui com a minha lixa, tirar o excesso. Lixa em pezinha, tá? Pra não estragar. Quando a peça, vamos supor, aqui não tá, né? A minha peça tá crua aqui. Mas vamos supor que aqui tá pintadinho. Você tá decupando o guardanapo, você tá decupando até um scrapbook. E você precisa passar a lixa e você não quer estragar a pintura. Oi, Bê, tudo bem? Não, pelo amor de Deus. Tá caindo aqui. Você não quer estragar a pintura? O que que você faz? É outra coisa que pode fazer que não tem problema, ó. Cata o baldinho, ó. Bate a lixa aqui na água do baldinho. E passa assim, ó. Isso aqui no slim paper, no guardanapo, ó, tá vendo? Ó, não agride a pintura da sua peça e tira, ó. Ó lá. E tira. No scrapbook ajuda porque ele é grosso, ajuda a sair mais rápido também. A lixa vai secar e vai ficar normal, não estraga a sua lixa também, não precisa temer. Bom, já fiz aquela parte, vou fazer a de cima. Tô acabando, meninas. Tá acabando, tá acabando, tá acabando.
De vez eu já fiz, fazer as duas, eu fiz sim. É Slim Paper, Mi, é da LitoArte, ó. Lindo, né? Lindo, lindo, lindo. É o SPL 016. Lindo demais, assim, apaixonante esse papel. Eu fiquei, quando eu vi, o zoião ficou desse tamanho assim nele, assim. Sabe se fosse desenho animado? Sabe quando o olho pula pra fora da cara? Desse jeito aí, gente. Quando eu vi esse papel, eu fiz, ai meu Deus, preciso, necessito. Lá no ateliê do Davi, vocês vão encontrar. Papel da Slim. Gente, e agora esse pedaço que eu não sei qual que é o direito, qual que é o avesso. Tá, esse aqui é o avesso. Ele fica molhadinho, né? Fiquei na dúvida. Aí é só olhar pela flor que dá pra saber também. Porque o desenho tá casado, né? Então é só olhar pela flor que dá pra saber. Secar. Thelma Rodrigues. Ieda Bonina. Gostou? Obrigada, Ieda. Mas é, gente, é um pulo do gato, sabe esses negócios? Eu não tô passando direito as minhas coisas nas pontas. Ó, mas não faz mal, ó, tá erguendo, ó, tô erguendo o papel, ó. Tô erguendo que eu não passei direito, que eu passei com a caixa fechada. Ele quer arrebitar, não faz mal, é só erguer, ó, voltar, passar a espátula e foi. Esse aqui ficou tortinho, acho que esse papel aqui tava um pouquinho maior do que os outros. Esse daqui vai ter uma abinha de nada aqui também. Aí a gente molhando assim a lixa, a gente não estraga a lixa da gente. Pode ser quadradinho de lixa de uso normal também. Não precisa ser lixa de unha, nem de pé. Nenhuma lixa especial. Pode ser a que a gente usa mesmo. Você pega o quadradinho, a gente usa a lixa, geralmente a gente usa a lixa assim, né? Pega o quadradinho assim, ó. Molha ele na água assim. Então, vai molhar essa partezinha aqui, ó. Você põe assim na água, ele vai molhar essa partezinha assim. Aí, você vem assim, ó. E tira. Ele molhadinho, se tem a sua pintura, não vai estragar. Isso daí, pra guardanapo, Slim Paper e até scrapbook, é infalível. Última parte, tá acabando. Oi, Neuza Factory, lindona, bem-vinda, um beijo, obrigada por estar aí. Então, vamos lá, último pedacinho. Esse daqui é assim. Bora molhar meu slim. Passando aqui pincel limpo com água, para quebrar as fibras do papel. O guardanapo... Se a gente fizer, tá vendo aqui eu tenho meu paninho? Você tem que colocar o guardanapo em cima de um plástico, bem retinho, um plastiquinho bem retinho. De preferência, um plástico que tenha uma certa firmezinha, não pode ser muito molenga não, porque não dá certo. Não pode ser duro, porque você precisa ter uma habilidade pra trabalhar. Mas também molenga também demais, também não é bom não, você tem que ser um plastiquinho mais reforçado. Aí você molha o guardanapo pra fazer a decupagem. Eu não me adaptei. Talvez, aí, o que que acontece? Ele também não fica enrugado. Aí, talvez, se vocês forem fazer teste, não sei o quê, talvez vocês possam se dar bem com essa técnica. Porque são técnicas, né? Não tem certo e não tem errado. O que que convém no artesanato? A adaptação, o que a gente se dá melhor. Tá gostando, Ieda? Que bom. Peraí que eu já vou mostrar. Deixa eu só fazer essa última partezinha aqui que eu mostro elas. Tá quase acabando. Tá quase. Falta pouco. Bem pouco mesmo. Aqui, ó. Por que que eu deixei a minha fechadurinha aqui? Porque eu vou fazer minha decupagem por cima. Espero que fique bom. De verdade, eu não sei se vai ficar bom. Vamos ver. Se não ficar, não faz mal. Eu vou fazer a minha decupagem.
decoupagem. Vou esperar ficar bem sequinho, né? Aí eu venho com um pincel de cerdas dura pequeno. E vou molhando, vou molhando, vou molhando. Ou então com uma lixa, vou tirando aqui, ó. E tiro da fechadura. Mas agora eu vou fazer com a fechadura e tudo. Eu queria que ficasse legal. Queria que não interferisse na fechadura. Mas se interferir... Esse pedacinho aqui tá maior que tudo. Gente, aí eu cortando na guilhotina, eu consigo cortar torto, cortar errado. Vocês acreditam? Ai, só eu mesmo. Mas não, a guilhotina não tem erro não, tá? É porque eu fiz isso de madrugada, sem prestar atenção. Porque o papel assim na caixa, né? Um milímetrozinho faz diferença, né? E eu cometo esse erro. Geralmente, o primeiro, eu corto sempre maior. Deixa eu erguer aqui, que eu não sei se eu passei bastante colinha aqui na chapinha. Vamos ver. Vamos ver o que vira isso aqui. Tá molhado, né? Então, ele tá bem maleável. Eu vou fazer ele entrar aqui na minha chapinha. Que daí fica uma coisa só. Tomara que dê certo, né, gente? Essas coisas é arte, né? Que a gente apronta. Fica inventando. Oi, Alessandra Bertatti. Tudo bem, meu amor? Magali. O código do papel. Código do papel. Vamos lá. SPDL Sol Paula Laura SPDL 016. SPDL 016. Esse é o código do papel. Deixa eu fazer aqui também. Deixa eu pegar aqui um pouquinho. Lambuzar aqui. Vamos tentar fazer isso aqui ficar aqui bem bonitinho. Acho que vai dar certo, meninas. Eu acho que vai ficar bom. Esticar. Eu não gosto muito de trabalhar com caixa fechada, não. Eu gosto mais de trabalhar com a caixa solta, sem as ferragens e tal. Mas de vez em quando a gente faz uns trabalhos assim que a gente inventa moda, né? Tava fácil demais pra quê? A gente precisava arrumar alguma coisa pra dificultar. Tô colando. Agora, aquela partezinha da dobradiça mesmo, não, eu vou tirar. Vai ficar só em cima daquela chapinha onde vai o parafuso. Eu vou tirar. Não vou deixar. Na dobradiça, acho que não dá certo, não, né? Vai rasgar de qualquer jeito. Então, eu vou tirar. Eu vou colar só aqui em cima da chapinha. Ai, não precisava nem ter feito nada disso, gente. Isso aqui é inventação de moda minha mesmo. Eu fico inventando moda. Pra dar mais trabalhinho. Não vai ficar bom, viu? Não vai ficar bom. Não vai ficar bom, não. Eu vou ter que tirar. Mas não agora. Eu tiro depois. Mas não vai ficar bom, não. Ele tá... Como ele é todo assim, irregular, ele tá secando e o papel tá levantando e tá fazendo bolha. Então, não ficou bom. Guardanapo dá certinho. Agora esse aqui... A não ser que eu faça assim e deixe ele secar assim, sem passar o soprador. Com o dedo aqui, assim, eu tô apertando aqui, ó. Vamos ver. Agora, vou tirar essa rebarbinha aqui.
Tô passando devagarzinho, né? Porque já tá decupado do outro lado pra não estragar lá, né? Regina Furlaneto, você tá aí, meu amor? Oi, Bispa, te vi agora também. Boa noite, bem-vinda. Tudo jóia, Bispa? Como tá de mudança? Gente, eu não vou fazer aqui agora, porque aqui agora eu vou ter que filetar com estilete, porque tá grudado aqui. Mas, ó, vou mostrar pra vocês como ficou. Olha lá, ó, por cima da dobradiça. Ó, uma bolinha aqui, ó. Ele tá querendo fazer bolha no canto, tá vendo? Porque tá mexendo no papel. Eu vou deixar ele secar bem sequinho e vou ver o que vira. Se ele aguentar, eu vou ter que tirar daqui de cima, ó. Eu vou ter que tirar daqui, dessa... Onde roda aqui, né? E deixar só aqui onde tem a plaquinha do parafusinho. Eu acho que vai dar, mas eu vou tentar. Só não vou colar esse daqui agora, tá? Pra gente dar continuidade depois... Da live, isso aqui é uma coisa que eu faço com calma. Então é isso. Decupagem pronta. Vamos lá. Agora vamos fazer a parte de baixo. Ai, como é gostoso fazer essas coisas, né, gente? Eu gosto demais de fazer essas coisas. Eu não sei o que eu aprontei nos meus cantinhos, que eu deixei meus cantinhos tudo falhando. Mas o bom dessa cola gel é isso. A gente volta lá e ajeita. Cadê minha espátula? Aqui tem uma abinha. Aqui tem uma abinha, meninas. Aqui tem uma sobrinha bem pequenininha aqui, mas tem. Deixa eu tirar. Gente, vocês são assim também? Eu sou chata. Ó, o que tinha a mais. Ó, um fio de cabelo. Nem isso, cadê? Até caiu, nem sei mais onde tá. Mas eu enxergo. Pra mim, quando eu tô fazendo meus trabalhos, eu olho isso, parece um dragão na minha frente, assim. É um fio de cabelo, mas tá maior, tá diferente, tá esquisito. É assim que eu sou. Muito louca. Bom, pincel na água, foi. Agora sim. Olha, ó. A gente pintou as pedras, né? Com o médio envelhecedor. Essa pedra aqui é lá do ateliê do Davi. Esses biscoitos também é do ateliê do Davi. O papel. Agora a caixa, essa plaquinha, o aljofre é da Sirlene. Essa plaquinha aqui também é do ateliê do Davi, tá? Essa tagzinha. Vocês encontram esse material todinho lá no ateliê. Agora, vamos à parte de baixo. Cadê? Abri aqui, então vamos fazer a frente. Aí, ó, isso daqui é outro conjunto. É um conjunto de cantoneiras que eu também pintei com gel envelhecedor, o médio envelhecedor marrom café. Esse aqui, ó. É o marrom café. Duas demãos. A primeira demão fica desta cor. Na segunda demão, com pituazinho, eu fiz só as bordas. Então, eu fiz eles ficarem assim, ó, manchados, desse jeito, parecendo madeira torneada, ó, ó, tá? E agora eu vou colocar aqui, mas eu vou voltar vocês no colo, porque eu vou colar no meu colo, pra ficar mais fácil pra mim. Então, de novo, cola branca, e de novo, cola instantânea. Ai, Brenda, você espirrou, estão te dando saúde aqui. Que vergonha. Olha, não solta pum, não, que elas ouvem. Essas meninas têm uns ouvidos. Ó, ela também ainda tá tomando Coca-Cola, é capaz ela também soltar uma rotinha. Você não pode soltar pum, não, você não pode concorrer com a live do Francisco. Na live do Francisco tem uns negócios assim. Ai, gente. A gente sofre, mas a gente se diverte, né? E... Como é gostoso, viu? Cola branca. Essa cola com pincelzinho, ó, como facilita a vida, né? Uma gotinha aqui na ponta. Ai, meu Deus, caiu um monte. Tava me entupidinho, deu uma forçadinha, fez um esguicho. Aí eu colo o dedo, colo tudo, menos a peça. Ai, eu vou pôr ele aqui assim, ó.
Ai. Que medo que eu tenho de colar meu dedo com essa cola. Vocês sabiam, já contei isso em algumas lives. Você tá rindo, né, Francisco? Eu já contei isso em algumas lives. Vocês sabiam que essa cola Bond aí, essa cola instantânea, ela foi inventada na guerra pra fechar ferimento de soldado? Essa é a história dessa cola. Vocês sabiam disso? E aí, não tinha esse negócio pra não demorar pra costurar aquela coisa toda. Tacaram dessa cola. É lógico que depois só veio dar problema. Óbvio, né? Mas essa cola foi inventada pra isso, vocês sabiam? A Rose tá dando risada. Você tá dando risada do Francisco? É, na live do Francisco é uma live turbinada. Tem umas coisas, sabe? Tem umas pernas de boneca, tem uns pum, assim, é uma live perigosa. Ai, tô brincando, Francisco. A gente se diverte demais com você, viu? Não mude nunca, mesmo, não mude nunca. Você é especial. Você é um menino especial, muito esforçado, muito talentoso. Quem não conhece o Francisco Rodrigo, procure saber quem é, assista a live dele. Ele é um menino top. Como ele diz, top, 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 né, Francisco? Ele é top, top, top. Tenho muito carinho por ele. Sandra Bittencourt, oi, meu amor. Qual a beleza de hoje? Já vou mostrar, Sandrinha. Pera aí. Regina Avelar, você tá rindo, né, Rê? Mas é verdade, Rê. Olha. Olha a belezinha de hoje. Essa pecinha. Fofa, fofa. No estilo amadeirado. Rústico. Com esse papel lindo. Com esse trabalho fofútil. Continuando, vamos continuar. Yara Gardim. Não é, Yara? Tá atrasadíssima? Não faz mal, meu amor, você tá aí. Imagina, Francisco, imagina, não tem de quê. Acho legal, outro dia ele fez assim, mandou me chamar. Eu não tava no Face, não tava nem com o celular, de repente apitou. Era o Francisco mandando eu me chamar pra live. Aí ele falou que era pra eu ir pra live dele, porque ele tava triste, as meninas estavam achando que ele tava emburrado, que ele tava triste, que ele precisava dar risada. Aí eu cheguei na live e só perguntei cadê a perninha da boneca. Pronto, já só foi risada, só. É só bagunça, gente. Tudo na boa, né, Francisco? Só bagunça. Só pra gente se divertir mesmo. Porque chorar, a vida já faz a gente chorar fácil. A gente precisa de coisa que faz a gente rir. Gostou, Sandrinha? Que bom. Pera aí que ainda vai ficar mais bonitinha ainda. Tô acabando aqui, tô acabando, tô acabando. Quem eu não vi, gente, me perdoa, viu? Firmou, né, a live, tá vendo? Depois de um tempo a live firma e depois ela volta a cair tudo de novo, viu? Como que não é internet, não é celular, não é nada disso. É Face mesmo, atrapalhando a nossa vida. Aí a gente vê que no meio da live assim, ela firma, daí a turma para de reclamar. Aí, de repente, ela começa de novo. Eu não sei por que que eles estão... Que tá essa dificuldade no Face, mas tá. Segurar aqui um pouquinho pra segurar. Não tava Aline, a Aline viu, né? O Francisco ensinou a fazer uma boneca de pano. Aí eu entrei, Rê. Eu entrei, Regina, lá no, na live dele da boneca de pano, atrasadaça, assim, mas muito atrasada mesmo. Eu já tava na metade da live. E aí ele tava enchendo uma perninha da boneca e a outra perninha tava cheia já, colocada em cima da mesa. Você tem que ir lá ver pra você entender. Na hora que eu entrei na live, assim, que eu vi a perninha da boneca, assim, eu tomei um susto. Eu falei assim, menino, que isso que você tá fazendo aí?
Aí ele falou, é perninha de boneca, só fiz. Ai, que susto! Foi só risada, só risada, só risada. E eu vou contornar ela todinha. Vou contornar, deixa eu acabar. Vou contornar ela todinha. Aí foi só risada, gente. Aí eu fiz assim, meu Deus, eu achei que você tava partindo pro ramo do sexy shop. Aí que a turma riu mesmo. Mas a boneca ficou linda. E falando nisso, Francisco, eu não tava brincando não, viu? É pra você fazer minha boneca naquele paninho cor-de-rosa que você fez a manguinha, os bracinhos da boneca, aquele paninho cor-de-rosa bonitinho lá. Eu quero a minha, com a roupinha dela todinha naquele paninho cor-de-rosa. E quero ela com o cabelinho da negrinha. Aquele cabelinho da negrinha tá lindo. Amei aquele cabelinho. Quero ela com o cabelinho da negrinha, cabelinho preto. Cleusastone. Eu achei, né? Porque ele é um menino tão versátil, ele fica mudando de ramo, né? Você tá morrendo de rir, é? Oi, Etienne, meu amor, Elisete Oliveira, lindona. Então, ele é um menino tão versátil, cada vez que você entra na live dele, tem uma hora ele tá cozinhando. A outra hora ele tá costurando avental. Na outra hora ele tá fazendo pano de prato. Na outra hora ele tá fazendo biscuit. Na outra hora ele tá fazendo molde. Que eu entrei, eu vi aquele negócio lá, falei, Jesus amado, agora pronto, agora a casa caiu, descambou, menino, desvirtuou. Glória Ventura. Não, essas cantoneiras é do ateliê do David James, são biscuit. É lá do ateliê do David James essas cantoneiras, são lindíssimas, é de biscuit. Não é resina isso aqui. Isso é biscuit. Elas são lindas, né? Lindas, lindas, lindas. E aí foi só risada. Foi só risada. A turma que tava na live foi só pra dar risada. E tem uma turma que é bagunceira, né? Imagina, foi só risada. Ah, gente, a gente se diverte porque é pra isso que são as lives, pra gente se divertir. E aí ele entra na brincadeira, né? Ele de BD, ele não acha ruim, ele entra na brincadeira. Aí que fica mais engraçado ainda. E era um tal de levanta a perna, derruba a perna, e era uma graça a história. Depois entra lá, gente, vê a live da boneca dele, que ele fez. Boneca de pano muito fofinha. Ai, ô Francisco, eu também não quero minha boneca com a olha, não. Usar olha. Pode tratar de fazer o olho bonitinho, hein? Eu não quero minha boneca. Se ele olhava e falava assim, tão feinha, bichinha. A carinha dela. Eu não quero ela com a olha, não, hein? Pra mim tava linda, mas eu tô avisando. Eu não quero a minha boneca com a olha. Pode tratar de fazer bonito. Se você fizer minha boneca com a olha, eu conto pra todo mundo na minha live. Eu entrego você, Francisco. Ele vende, tá, meninas? Ele faz por encomenda. Quem quiser, quem tiver alguém aí que tem quarto de nenê, né? Alguma coisa assim, é bem bonito. Pra enfeitar. Eu quero pra enfeitar meu ateliê. Fiquei com inveja dele, que ele tem lá umas bonecas pra enfeitar ateliê. Eu também quero. Que é bem bonita as bonequinhas dele. Gostei. Pode deixar, é. Uhum. Cadê? Márcia Barbosa, lindona, te vi agora. Aí ela só rindo. E ela, você tem que ver aquele dia. Porque também ele faz live de noitão, né? Já é um horário para adultos. Aí é um horário para adultos. O menino é versátil. A Nilda não viu. Nilda. Nilda do céu, Nildinha. Clementina, Clementina. Tu não viu, Clementina. A live do Francisco ensinando a fazer boneca. Tu ia ficar maluca se tu visse. Eu queria que você estivesse lá, mas nós rimos, Nilda. Eu vou mandar pra você. Mas nós rimos. Se matamos de dar risada, Nilda. Esse Francisco fazendo boneca. Foi só pra dar risada. Aí. Ai. Eita. Então, olha lá, ó. Ficou assim. Aí, os biscuits, eles não são exatos, né? Ó, aqui no meio, ó, tá vendo?
aqui, é um risquinho aqui, ó, tá branquecentinho aqui. Eu vou fazer um só, tá? Porque essas coisas é coisa que a gente faz depois que acaba a live. Eu chamo de retoque pós-live. Aí, a gente cata o gel envelhecedor, o médium envelhecedor. Mania de falar gel. O médium envelhecedor. A gente pega um pincelzinho aqui, assim. E tampa aqui, ó. Esse... Faz ele ficar escurinho igual tá o biscuit. Até a parte que o biscuit abre aqui, ó. O biscuit vai abrir aqui, né? Então, essa parte aqui de baixo... Gente, isso aqui é acabamento. Isso aqui é detalhe. É detalhe. E faz toda a diferença, ó. Você vê uma caixa assim. E você vê assim, ó. Com, aqui fica completo, parecendo uma madeira. Aqui você vê o defeito, ó. Tá vendo? Bem aqui... Então, aqui a gente vem aqui. Gostou, Cícere? A Cícere também faz umas peças maravilhosas. O povo tá arrasando. Não é só vocês também, né, meninas? A turma tá trabalhando muito. A turma tá inspirada. Tá saindo cada peça bonita. Olha lá. Ó, como muda, ó. Olha lá. Ó, feio, legal. Feio, legal. Esses detalhes que a gente tem que ter olho pra enxergar e arrumar, entenderam? Essas coisas assim, aí faz a diferença nas peças. A gente vai até onde o biscuit abre aqui. Bonito? Bonito? Feio! Vamos lá. Porque os biscuits também, eles não são exatos, exatos. Eles não ficam igualzinho, né? Porque biscuit tem aquele negócio de encolher, de não sei o quê, na hora da secagem. Tem esses, essas histórias assim, né? Então, eles dão diferença, eles não ficam exatos. Então, é isso que a gente tem que arrumar. Tá soltando aqui, eu vou ter que pôr cola de novo aqui. Deixa eu pôr a bonde. Não é, o Valéria? Faz toda a diferença, né? Gostou? Você viu como fica diferente? Oi, Kelly Rodrigues. Não, esse biscuit é lá do ateliê. Eu não fiz, não. É do ateliê. É o biscuit da Oriana Reis, esses biscuit aqui. É lá da minha parceria com o Davi, com o Davi James. Então, é lá do ateliê do Davi, tá? Não fui eu que fiz, não. Tá soltando aqui. A gente, se a gente não der o tempo da cola, solta mesmo. Oi, Lélia, tudo bom, meu amor? Boa noite, bem-vinda. Bom, gente, é isso. Agora, pra dar aquele final mesmo do tchan, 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 tchan. No ateliê da Sirlene Sena, que é minha parceira de metais. Nós vamos encontrar esse pezinho estilo piano, ó, aquele estilo normal, mas é de metal. Só que, ó, de base reta, ó, ele não tem aquela entrada pra pôr a caixa, ele é retinho, ó, retinho, retinho, ó. Ele é reto. Que é justamente pra colocar em caixa redonda e encaixa nesse estilo aqui. Que daí a gente consegue pôr ele aqui, ó. Porque essa caixa não dá pra encaixar. E a gente fazer uma caixa dessa e não ter um saltinho? Ah, fica feio, né? Vai fazer a filóia. Ai, ô Nilda, fala pro Francisco fazer a crementina. Ele vai fazer a filó. Fala pra ele fazer a crementina pra tu. Eu vou passar o contato dele pra tu fazer, encomendar com ele pra ele te fazer a crementina. Pra gente pôr nos nossos ateliê. Agora eu tô colando o pezinho com cola instantânea, só pra vocês terem ideia da live finalizada, tá? Mas depois, parafuso. E lá na Sirlene Sena, todas as ferragens já vem com os parafusinhos tudo aqui dentro do saquinho, tá? E os parafusinhos que a Sirlene manda,
é da cor da ferragem. Não tem aquele negócio de ferragem dourada, parafuso prateado, não. Então, é assim, é um cuidado, né? Um cuidado que ela tem lá e que a gente agradece. Porque, ô coisa feia, uma peça dourada e um parafuso prata ou então diferente. Isso quando vem, né? Já comprei de gente famosa aí que me mandou ferragem, não tinha. Chegou aqui, cadê parafuso? Não tinha. Eu era novata, eu não entendia dos paranauê, eu não tinha quase material. Eu queria, não podia usar porque não tinha. E é claro que esse tipo de parafusinho, os maridos da gente não costuma ter isso em casa, esse tamanho de parafuso. Eu pedi pro meu marido se ele tinha um parafusinho pequenininho, ele me veio com um parafuso desse tamanho assim, que pra nós é gigante. Pra ele era pequeno, né? Aí eu tive que ir sair atrás de parafuso pra eu poder usar. Ó, sobrou só os parafusinhos aqui, ó. Olha lá. Tá vendo? E é ouro velho da cor da minha ferragem. Então, todas as ferragens da Sirlene, cada modelo, gente, eu vou soltar também live de recebido da Nildinha, da Rose Franco e da Sirlene Senna. Vocês vão ver umas ferragens que ela mandou pra mim também? Essa daqui é uma delas. Esse daqui que é estilo piano, ele é estilo piano, mas eu não mostrei, eu vou mostrar agora. Do lado dele tem arabesco. Já viu, já respondi, ela não viu, não retornou. Quem? Abestada, quem é abestada? É tu, vice? Meia não. Ô, gente, você tá aproveitando que eu não consigo ler o que tá escrito, tu fica me mangando aí, é? No workshop. Ô, Francisco, você tá aí? Aí de você, Francisco, se não for no meu workshop, viu? Olha, gente, o arabesco do lado do pé, que lindo, ó. Tem arabesco esse pé. Ele é maravilhoso de lindo. Aí, assim... Acabei. Aí, assim, então a peça de hoje foi essa. Fácil de fazer. Pouco material, assim, né, de coiseira. Bem fácil de fazer uma peça. Não, não acabei, não. Ainda tem meu puxador. Cadê? Também tem meu puxador. Esse puxador também é lá da Sirlene Senna. Eu escolhi, deixa eu fazer assim pra cair os parafusos que tá aqui. Esse puxador aqui também é lá da Sirlene Senna. Esse daqui já é mais uma alça também que a turma usa do lado de baú. Mas eu quero pôr ele aqui, que eu achei que ele fica legal aqui, ó. Ó. Eu acho que fica legal, vou pôr ele. E ele fica assim discreto com a abinha dele caída. Achei bom. Vou por ele. Gostou, Asta? Que bom, amor. Glorinha, Yara. Que bom que vocês gostaram, gente. Obrigada. Diferente do que eu costumo fazer, né? E a minha vontade de catar meu pincel agora e mandar brasa na minha pátina dourada em cima desses biscoitudinho. Pegar minhas pastas e sair aí pintando tudo. Mas não, né? Tem que fazer outros estilos também, não só que eu gosto. Esse aqui é diferente do meu estilo. Esse aqui já é mais rústico. Eu gosto mais vintage. Mas tá bonito também. Olha lá. Agora ficou completa. Meus pés. Gente, de verdade, isso aqui, do jeito que ele tá pintado aqui... Parece madeira torneada ou então couro prensado. Sério, tá de perto, assim, tá muito legal, muito legal. Então, ó, essa tagzinha, pedras, esses biscuit, o papel, esses biscuit, tudo lá no ateliê do Davi Jensen e as coisas da Corfix, né? E essa plaquinha, esse aljofre, essa caixinha, esse puxador e esse pezinho é do ateliê da Sirlene Senna, tá bom? Quem quiser, os contatos estão aí na live. Na descrição da live. Oi, meus amores. Ó, cara de louca. Eu começo todo bonitinha. Eu não sei o que eu faço que eu acabo a live toda arrasada.
Vocês gostaram? Ih. Tem alguém fazendo print? Fazer bonitinho assim? Oi, Daisy! Olha lá, minha pecinha de hoje. Assim, bonitinha. Ai, eu gostei. Aline. Sol, para pra tirar print. Tá, a Aline é atiradora de print oficial. Gente, voltando na Aline, quem puder ajudar a Aline na rifa que eles estão fazendo, é só entrar em contato com ela ou comigo. Tadã. Chega, Aline. A Aline tira 60 mil fotos da gente. Regina Avelar. Gostou? Agora, aqui dentro, já tá com a goma laca indiana. Tem um jeito fácil de fazer, também com o gel envelhecedor? Rapidinho, só pra vocês verem. Vou fazer só essa uma partezinha aqui. Você cata um pitoazão grandão assim, ó. Você pega o gel envelhecedor aqui no pitoazão e sai fazendo isso aqui na peça, ó. Aqui vocês enxergam melhor, né? Ó. Ela fica assim, num manchadinho. Isso daqui eu aprendi com a Nilda Araújo. Ela fica assim, num manchadinho. Ela vai fazendo um trabalho manchadinho. E não dá trabalho. Fica fácil. Fica pronta, porque tá no médio envelhecedor, né? Tranquilão. Você vai fazendo isso aqui, ó. O manchadinho faz parte, né? É pra ficar manchadinho mesmo. Vai batendo, vai fazendo os cantinhos, vai voltando, vai batendo. Olha lá. Eu não vou fazer ela toda, né? Vou fazer só até acabar esse gelzinho aqui. Gostou, Rose? Oi, Nilza! Eu te dei oi já, acho que eu tô te vendo agora. Se eu já te... Ou eu já te dei oi, porque eu fico doida, nem sei mais pra quem que eu dei oi. Mas oi, meu amor, que bom que você gostou. Aí eu vou fazer aqui até acabar meu gel, na hora que acabar o gel, depois eu continuo. Outra hora depois, pra descansar primeiro. Aqui. Fácil, viu, gente? E você faz ele todo embatidinho assim. Faz a lateral, faz todo embatidinho. Fica bonito. Depois eu vou postar a foto dele terminadinho, vocês vão ver, fica bonito. Vira e mexe, eu faço isso aqui. Geralmente, quando eu faço peça rústica, dentro da peça, eu faço isso aqui. É muito prático, né? Tá com a goma laca indiana pra proteger a peça e já lixada. Pode ver, ó, minhas laterais aqui tá tudo lixadinho já. Acabou já meu gelzinho aqui, meu médio. O médio envelhecedor é o marrom café, tá? Da cor X. Olha, aquele pouquinho, gente, ó. Praticamente tô acabando a parte do fundo toda, ó. O que que falta aqui? Nada, quase, ó. Mas secou já meu pincel. Já foi. Depois eu termino ela. Só pra vocês verem. Só mais uma diquinha. E ele fica assim, fica parecendo um corinho também. Porque como embaixo tem a cor do MDF, né? Fica parecendo um corinho também. Ai, a Isa da Rosa. Isa, sua linda da Sol. Isa é uma nenê de 2 aninhos. Ela é minha fã. Oi, Isa da Tia Sol. A Tia Sol ama você, cor de rosinha. Ela é tão branquinha que ela parece que é cor de rosa. Tão branquinha que ela é. Oi, Isa. Tudo bom, meu amor? A Tia Sol ama você, viu? Gostosa. Então é isso, ó. Dentro eu vou fazer toda a batidinha. Fica legal. Ah, provavelmente eu vou pôr flor também, né? Tem que ter, né? Ah lá. Então é isso, gente. Obrigada pela presença. Depois eu vou passar um spray assim pra invernizar, que é muito mais fácil, né? E é isso, Kelly Rodrigues. Que bom, Kelly, fico feliz. Elaine Nascimento, que bom que vocês gostaram. Meus comentários pararam. Eles param do nada, né? Que coisa louca. Então é isso, gente. Muito obrigada pela presença. Eu ia falar até quarta-feira, não. Até sexta-feira.
Obrigada, Cícero, lindona. É, até sexta-feira lá no Fazendo Arte com a Luísa Molina, que eu vou fazer uma live de técnica. Não é peça, é técnica. É uma plaquinha, eu ensinando uma técnica que é pra ficar registrada para as meninas iniciantes. Então, sexta-feira lá no grupo. Eu vou soltar banner, eu não lembro que hora que eu marquei. Acho que eu marquei à noite, tipo 7, 7:30, 8 horas, não lembro mais. Mas esse horário sim. Aí eu vou soltar o banner, sexta-feira eu vou estar lá. Qual a cor do biscuit? É a mesma. É o médio envelhecedor, é marrom café. Todinha ela foi feita assim. Só que o biscuit, ele fica assim porque ele, na hora que você pinta, ele dá uma diferença. A primeira demão fica desta cor. E aqui é uma segunda demão que eu fiz só a borda. E aqui, o baixo relevo eu deixei mais claro. E o alto relevo eu dei a segunda demão. Por isso que ele ficou assim, diferentão, assim, ó. Olha lá. E as pedras, é tudo isso daqui, é tudo do ateliê do Davi, tá? Nandinha, lindona, um beijo, obrigada, viu? Obrigada, meninas. Beijo no coração de vocês, bora... Gostou, Salzinha? Beijo pra você. Até o work, sua linda. Ai, tô doida pra te encontrar, Sol. Doida mesmo. Oi, work da Sol Costa, dia 27 de novembro, no ateliê Silene Sena. Estão todos convidados. Espero vocês. Façam suas reservas com a Silene Sena. O telefone tá aí. Vai ser top. Vai ser uma farra. Se a Nilda Araújo conseguir, então, nós vamos fazer um... Como chama, Nildinha? Stand-up. Eu, Filomena, mais Clementina, vai dar aula pra vocês tudo sozinha bestada. Vai ser só pra dar risada, gente. Vai ser só brincadeira. Tá bom? Beijo, amo vocês. Leda, meu amor. Você tava aí, eu nem tinha te visto ainda. Um beijo. Obrigada, meninas, pela presença, viu? Obrigada mesmo. Obrigada pras meninas que compartilharam, que fica aí dando uma força pra gente. Beijo do coração. Fui. Bora fazer jantar agora pra Brendinha, que ela chega que nem um leão em casa. Regina Velar, obrigada, boa noite. Ieda Bonina, Elaine Nascimento, Ana Tavares, Maria Cristina Machado, oi, te vi agora, Má. Aline, um beijo, meu amor. Fica com Deus, tá, gente? Beijo, fui.